Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. And I'm breaking bread with my young Betty Wiz, he was a part of the gang. No, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you, 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now he getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you, 12, they can kiss my ass. Fala aí, rapaziada, começando mais um Vida Real, então já deixa seu like aí pra dar aquela fortalecida. Se inscreve no canal, meta de 1000 inscritos, e me segue lá no Instagram que vai estar aparecendo aqui no cantinho da tela. E o link vai estar aí na descrição. Aí, mano, parei aqui nesse posto aqui do interiorzinho. Tô chegando aqui na cidade já, ó, olha o prédio que tem lá no centro. Deixei essa vira abastecendo aí, porque hoje, mano, só vai ser rolezinho com ela. Quartou, vai ser só rolezinho com ela, ó. Tá branca. Provavelmente amanhã cedo eu já vou pintar ela. Botar, na verdade. Uma cor muito louca. Ó. Cê é louco, fi. Hoje eu vou... Ó, o caminhão muito louco, hein. Vou trovar é tudo. Até... Saindo aqui do posto. Bora, fi. Caramba, ninguém espera, mano. Olha a rodoviária aí. Bora, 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 bora. Nossa, verguei um pouco. Aí. Tava muito baixo também. Tava parado ali. Eu coloco na altura mais baixa que tem. Ó, já tem um cara por aí tocando um funkzinho, hein. Daqui a pouco é nós. Deixa eu chegar ali no centro primeiro. Vamos, fi. Essas horas por aqui, fi, é embaçado. Ufa. Saí de lá de trás. Agora eu vou subir aqui, ó. Que eu vou parar ali em cima. Já ligar o somzinho. E andar por aí. Tocando as braba. Só não pode perder a saveira, né, mano? Mano, o pessoal é louco, fica se jogando na frente do carro. Deixa eu descer pra cá. Cair lá embaixo, lá na ponta do pier. Eu ligo o somzinho. Manobrar aqui. Deixar no ponto de saída já. Aí. Já liguei o somzinho. Agora só bora. Vamos soltar aqui, ó.
encostei o carro aqui, mano. Deixa eu pausar a música. Cê é louco, fi. Deu uma roletada aí, mano. Nossa, velho, o som tá muito brabo. Agora amanhã acordar cedo pra lotar Saveiro. Cê é doido, bicha ficou nervosa, mano. Soltar de novo a braba aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Ó. Ó a mulher tampando o ouvido. Cê é louco, pausar um pouco aqui, fi. Antes que... Que foi? Ah, cê é louco, chega já de... De estralar o som, né? Aqui, ó. O Romul já começou a passar. Eu acho que já é denúncia, mano. Eita, lombada, velho. Quase, hein? Mano, aqui tem... Eita, aqui tem lombada demais, mano. Calma aí, parceiro. Ixi. Ah, ufa. Ainda bem que saiu. Eita, arrumou aí, ó. Encostar ali na... Na oficina, já deixar ela lá que... Amanhã cedinho... Já vou mexer nela. Na Titã. E eu acho que é só, mano. Descansar um pouco, porque Natal e fim de ano tá chegando, né?